Criaturinhas, eu sou a Larissa. Lembro que tem uns vídeos que eu fico fazendo aqui no canal, gravando a tela do celular? Pois é, o tutorial de hoje é um pouquinho diferente. Por quê? Muitas pessoas, quando veem esses vídeos que eu gravo a tela do celular, vêm perguntar pra mim como é que eu faço pra gravar a tela do celular, que aplicativo que eu uso. Então hoje eu vou mostrar pra vocês, vou ensinar pra vocês como gravar a tela do iPhone. Por que do iPhone? Porque é o celular que eu uso e faço as coisas tudo aqui, tá? O iPhone. Então, o tutorial é para iPhone, tá? Se você tiver iPhone, já pega ele aí para aprender, tá? Então, vamos começar o tutorial. Você vai precisar de dois aplicativos instalados no celular para poder gravar a tela, que são esses dois que estão aparecendo já aqui, tá? Na tela aqui que você já está vendo. O primeiro aplicativo é o Emus for You, que é esse que parece um videogamezinho com joystick e tudo. E o segundo aplicativo é esse coloridinho chamado de AirShow. AirShow, com S-H-O-U, tá? Show. Isso mesmo. Mas eu já tô falando aqui pra você, mas não adianta ir lá na Apple Store procurar eles, que não tem lá, tá? O que é que você vai fazer? Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição de um site que você vai clicar. E esse link vai abrir aí o seu app de internet do celular, tá bom? Aí quando você clicar nesse site, mais uma vez que está aqui embaixo, esse sitezinho aqui, ó, installer.net. Abriu essa tela, o que que você vai fazer? Apertar nesse botãozinho amarelo que está aparecendo logo abaixo, que está escrito assim: Install onto your iDevice. Device. Não liga muito pro meu inglês, não. Tá meio arranhado aí, mas dá pra vocês entenderem. Então, apareceu esse botãozinho amarelo com essa frase, clica nele, tá? Não clicou, clicou. Agora vai abrir essa tela aqui no celular para você instalar o perfil do Emus for You. Então, agora você vai apertar em instalar. Apertou, vai aparecer essa imagem aqui para você colocar o código do seu celular. Então, lembra bem, tá? Coloca o código do celular, porque senão não vai instalar nada, tá? Depois que você colocou o seu código, aí sim o Emus for You vai instalar no seu celular. Como eu já tinha dito, né? É esse appzinho aqui que parece um videogamezinho. Pronto, ele está instalado no seu celular. O que que você vai fazer agora? Vai clicar nele. Então, clica nele. Vai abrir essa tela aqui, demora um pouquinho para aparecer o que eu quero falar aqui. Pronto, apareceu. Logo abaixo aqui tem escrito assim: Apps. Apps. Apps, tá bom? Então você vai clicar nele e vai procurar aqui o AirShow, aquele aplicativo que eu já tinha mostrado lá no começo. Sobe, sobe. Pronto, apareceu aqui o AirShow. O que que você vai fazer agora? Você vai apertar em instalar, tá? Você aperta em instalar para ele poder instalar no seu celular. Depois que você apertou instalar e tudo mais, agora sim ele já está aparecendo na tela do celular. Ele está aqui bonitinho e prontinho. Prontinho não, né? Que ainda faltam mais coisas para fazer. Calma. Agora você vai clicar no aplicativo do AirShow e vai aparecer uma mensagem falando que ele não é confiável. Não entre em desespero agora, já não pensa assim: ah, não, apareceu essa mensagem, por que que ela está ensinando isso? Não, vou desinstalar isso agora. Não faça isso, não desinstale, porque para tudo tem um jeitinho, né? E calma que esse negócio vai funcionar bacaninha aqui no seu celular. Apareceu essa mensagem que não é confiável, pode apertar em cancelar. Depois que você apertou em cancelar essa mensagem dizendo que não é confiável, você vai lá no gerenciador de dispositivos e perfis no celular e vai apertar nesse botãozinho aqui, ó, que tem esse nome maluco aqui, o Zengzou. Isso aí mesmo que você tá vendo, esse nome maluco aí, tá? Então você vai clicar nele. Como eu já tenho o aplicativo instalado aqui no meu celular, então aqui tá, pra mim tá aparecendo assim, apagar aplicativo. Mas pra você tá aparecendo uma mensagem falando se ele é confiável. Você vai clicar nele, tá? Nessa partezinha que tá falando aí que é confiável. Então clica nele, que é para poder instalar agora de vez o aplicativo no celular para ele ter funcionamento. Então, clicou que ele é confiável, agora você vai lá clicar no aplicativo do AirShow.
E prontinho, agora o seu AirShow está bonitinho aí no seu celular para você começar a usar. Só que dentro dele tem algumas configurações que você pode mexer, tá? Vou mostrar agora para vocês. Agora que você clicou aí no aplicativo, vai aparecer a tela Home, tá? Essa telazinha que está escrita aqui, ó, Broadcast e Record, tá? O que que você vai fazer agora? Você vai clicar em Record. Clicou em Record, agora ele vai te mostrar algumas coisas que você pode modificar dentro, que é a orientação e a resolução de como você quer gravar aqui a tela do seu celular, tá bom? Aí você pode apertar, tá, nesses botões. Primeiro eu vou apertar aqui em orientação para mostrar para vocês como é dentro. E a orientação é assim, você pode escolher gravar o celular em pé, ou ele virado em pé, mas virado ao contrário, deitado, tá, dos dois lados. Aí você escolhe o melhor jeito que você quer que grave a tela do seu celular. O meu eu coloquei em pezinho, que é para ficar bonitinho assim como tá aparecendo aqui no vídeo. Agora, a resolução, que você pode escolher também, vou mostrar. E a resolução dos vídeos, né, gravando aqui a tela do celular, vai de 480 a 1080p, tá? A melhor resolução aqui é a 1080p, que é a que eu uso, tá? Porque a imagem fica bem limpa, bonitinha, sem ficar parecendo uma areia, uma coisa meio esquisita, tá? Essa é a melhor resolução, tá legal? E é a que eu uso, tá? Agora que você já escolheu, né, já fez as suas modificações, as configurações de como você quer que grave tudo aqui bonitinho, vai aparecer essa tela aqui do AirPlay. Mas o que que é isso que tá rodando aqui e não acontece nada? O que que você vai fazer agora? Você vai subir a tela do seu celular, fazendo aquele movimentozinho assim, ó, de subir. E vai aparecer isso aqui. E logo abaixo aqui, ó, tá escrito assim, espelhamento do AirPlay. Você vai clicar nesse botãozinho. Clicou nesse botãozinho, vai aparecer um lugarzinho para você clicar que está escrito AirShow. Clica nele. Depois que você vai clicar lá no botãozinho que está escrito AirShow, você vai descer a janela de volta, tá? Depois que você desceu a janelinha que eu falei, né? Vou repetir que é para vocês ficarem lembrando bem direitinho. Agora tá gravando a tela do celular. Estão vendo aqui? Agora tá gravando tudo. Tudo que você mexer ou até conversar vai estar gravando e gravando o áudio do que você tá falando. Vai estar gravando tudo, tá? E aí, terminou de gravar tudo que tinha pra gravar, é só apertar em stop. E agora você tá se perguntando aí, tá bom, gravei. Agora como é que eu vou assistir esse vídeo que eu fiz aqui gravando a tela do meu celular? Calma, muito simples. Depois que você apertou stop, agora vai aparecer essa tela aqui, que é aquela tela home, a tela de início. Tá vendo que lá em cima no cantinho tem um botãozinho com sinal de play? Então você vai apertar nele agora. Depois que você aperta naquele botãozinho do play, aí vai entrar nessa parte aqui dessa tela que é o recordings, tá? Que é os vídeos que estão gravados, os vídeos que você gravou do celular. Então tá tudo aqui. Agora você se pergunta, tá aqui, se eu clicar eu já vou assistir o que eu gravei? Não. Agora você vai clicar nesse vídeo, tá? Nesse videozinho aqui, clicou, vai subir uma janelinha. Vai subir essa janelinha aqui, que vai estar escrito play, que aí você pode assistir. Open in, que você vai abrir em algum lugar. Aí tem Save to Camera Roll, que vai salvar no seu álbum. No álbum do celular, lá nas fotos, onde vai ficar fotos e imagens. Vai salvar lá ou deletar. Nesse vermelhinho que você aperta para deletar. Eu faço assim, né? Eu salvo na câmera, eu salvo no álbum do celular. Que aí depois eu transfiro pro computador. Então, esse foi um tutorialzinho ensinando como gravar a tela do iPhone. Lala, por que você não faz o do Android? Porque eu não tenho Android, eu tenho o iPhone, tá? Que é o celular que eu uso. Então esse tutorial tá voltado mais pro iPhone, tá? Que é o celular que eu uso, repito, não tenho Android. Eu acho que deu pra entender bem direitinho, né? Todo esse passo a passo. Tem gente que começa usando esse aplicativo no celular e de repente ele para e desiste, né? Na metade do caminho, desinstala tudo e vai fazer outra coisa. Tem solução?
Tem, acabei de mostrar para vocês como é que faz. Aí fica liberado aqui para ficar gravando a tela do celular no seu iPhone numa boa. Que é o que eu sempre faço aqui quando eu faço os vídeos, né, de comentando. Sempre uso esse aplicativo para fazer isso, que aí tudo que eu tô vendo aqui, vocês estão vendo junto comigo que ele vai estar aparecendo aqui na tela. Bem legal, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tutorial ensinando como gravar a tela do celular. Muitas pessoas já estavam perguntando pra mim, né, desesperada, ah, por favor, me fala qual aplicativo que você usa, como é que você faz. Assim, não adiantava eu ir lá, né, escrever um monte, um textão imenso falando como é que faz. Tinha que fazer um videozinho mostrando todo o passo a passo pra poder compreender, não é? Que nem eu falei, tem os aplicativos, aí vai procurar lá, né, na Apple Store, não tem, não adianta procurar que não tem. Tem que instalar dessa forma. Não vai estragar seu celular, não vai bugar, não vai dar pane, não vai acontecer nada, gente. Pelo menos no meu, nunca deu nada, tá? Eu sempre uso ele, já até usava antes pra gravar algumas coisas, mas não passava pra cá, né? Ficava mais pessoal pra mim, mas nunca aconteceu nada. Então, pode usar tranquilamente, tá bom? Não vai estragar seu celular, tá? Gostou do vídeo? Deixa seu joinha. Você tá vendo aqui embaixo tem um botãozinho escrito compartilhar? Aperta nele e mostra para as pessoas aí perto de você, para os seus amigos, para suas amigas que tem essa curiosidade de saber como gravar a tela do celular. Principalmente a galera que joga Pokémon GO, né? Que fica doido para gravar tudo ali, depois mostrar e postar. Então, compartilha com essas pessoas mostrando que é bem tranquilo de ter esse aplicativo no celular. Então, é isso! Aproveita também para conhecer aqui as minhas outras redes sociais e até o próximo vídeo. Ah não, tchau não, né? Daqui a pouco que vai aparecer uma bolinha com o meu rosto, clica lá para se inscrever aqui, fica por dentro de vários assuntos. Não só de minhas, né? Outros temas também, como esse. Então agora, tchau! Fui!